E é isso aí, meus amores, mais uma vez no Camarim com Camila Cleo. E eu tenho a honra de estar com Vânia Talarico Bruno, terapeuta. Ela já veio ao meu programa conversando sobre a cura prânica no geral. Hoje, o nosso primeiro bloco será a cura prânica nos relacionamentos. Vânia, é um prazer tê-la aqui. Eu gostaria que você se apresentasse para o público. Sim, Camila, boa noite. Muito obrigada pelo convite. Fiquei muito feliz mais uma vez. Meu nome é Vânia, como a Camila disse, e hoje eu venho falar sobre a cura prânica e nós vamos falar sobre a cura prânica aplicada a algumas questões, entre elas o relacionamento. Por que que eu venho muito feliz falar sobre a cura prânica, pessoal? Porque a cura prânica, para além de uma técnica de cura energética, ela é embasada em uma escola espiritual de cura que nos entrega uma forma diferente de viver. E essa escola trouxe para mim um novo significado de vida. Eu mudei a minha vida e eu quero divulgar isso para o mundo inteiro para que muitas pessoas possam ter acesso a esse conhecimento e verem também suas vidas transformadas. Quais são, no caso, quem a procura em seu consultório para cura nos relacionamentos? As dúvidas frequentes, quais as quesilhas de coração, digamos assim, Sim. centrais da problemática? Camila, eu tenho vários tipos de pacientes que trazem o tema de relacionamento, tá? Às vezes trazem abertamente e às vezes não, vem com outras queixas e no decorrer da sessão a gente vai entendendo que realmente o problema iniciou no relacionamento que muitas vezes é com o ex-marido ou com o marido atual, ou com o ex-namorado, ou até com o irmão, com o pai, com a mãe e com o filho. Relacionamentos em geral, tá? Então, assim, o que é muito importante falar, gente? Nós não estamos onde nós estamos à toa. Cada pessoa tem uma missão de alma. A nossa alma vem aqui nesse planeta. Eu vim como Vânia, nascida numa família do interior lá de São Paulo, de Bebedouro, me casei com uma avariense, não foi à toa. Nós estamos o tempo todo aprendendo e evoluindo. E enquanto a gente não aprende as lições, o universo vai se encarregando de trazer pessoas, muitas vezes com perfis parecidos, justamente para desenvolver o ponto que nos falta. Então, o que que é muito comum, tá? É muito comum chegar para mim pessoas com baixa autoestima, muito. Ou então com crença de não merecimento, ou então pessoas super realizadoras que conseguem coisas, que fizeram uma boa faculdade, que têm um bom emprego, mas não se acham merecedoras, ou acham que aquilo é muito pouco. E quando você começa a investigar, você entende que isso vem de padrões que foram além disso lá na família. Então, uma mãe que não elogiava, um pai que exigia demais, e a pessoa, quando ela se coloca muita carga, ela sente que ela não tem força suficiente. Essa mesa aqui suporta 100 quilos. Se eu colocar 200 quilos, a sensação que dá é que é uma mesa frágil, mas não é uma mesa frágil. Ela exigia, na verdade, um peso diferente daquele que foi colocado para ela. E isso acontece o tempo todo na nossa vida. Às vezes a gente se põe uma carga muito grande, até para mostrar uma força, porque a gente quer mostrar para alguém que a gente é capaz. E por que que a gente quer mostrar para alguém que a gente é capaz? Porque lá na nossa infância, os nossos esforços não foram validados. Isso é Sim, muito danoso, então Camila. seria a cura prânica dos relacionamentos, sejam eles quais forem, né? Não é Sim. só no amoroso, no afetivo. Tem Sim. relações entre familiares que não deixa de ser relacionamento de amor, né? Sim. Mudar velhos padrões. Muito importante, mas assim, o que a cura prânica vai fazer? A cura em si, ela vai trabalhar um campo de energia da pessoa. Por exemplo, eu estava dando exemplo de crianças e relacionamentos, mas vamos falar de um relacionamento amoroso. A pessoa namorou uma pessoa muito possessiva, que duvidava dela, que não deixava ela sair, que fazia ela mudar a forma como ela se arruma e criou nela um medo e uma insegurança de ser ela mesma. Então, ela traz aquele trauma. Quando ela entra num novo relacionamento, ela já vai com aquele pensamento: vai ser possessivo, eu não vou poder ser eu mesma, isso não vai dar certo. Ela já traz algumas formas de pensamento que podem acontecer de se materializar novamente e aí o relacionamento realmente não deu certo, porque ela já trouxe aquele medo na forma de entidades de pensamento que vão se materializar. Então, o que a cura prânica vai fazer? Vai desintegrar essas formas de pensamento. Então, dentro da escola de cura prânica, a gente tem técnicas que são mais aplicadas para cura, limpeza, energização do corpo físico e etérico, uma dor de braço, cólica, enxaqueca, enfim, artrite. Mas a gente tem técnicas para trabalhar especificamente no corpo mental e emocional. Então, por exemplo, a pessoa que vem com esses traumas, seja de infância, seja de um relacionamento do primeiro amor, a gente consegue desintegrar essas formas de pensamento e fortalecer alguns chakras que vão estar relacionados com a manifestação dela, sua autoestima. Eu tenho casos maravilhosos, assim, de pessoas que chegaram para mim
num relacionamento abusivo, fazendo tratamento com cura prânica, também conversando, entendendo como ela pode pensar diferente, mudar padrões, sair daquele relacionamento, estar em outro, estar feliz. Mas assim, pro pessoal lá de casa incluir. Então, o prana, explica para eles o início. O prana, o que é isso? Né? Não, mas mesmo seja um passando, tá, gente? Depois ela volta, isso, tá? Porque o, não é como um terapeuta, ele vai para uma terceira pessoa, vai contar e o terapeuta vai falar. Aí você vai ficar conversando. Não, é energético. É energético. O que acontece, gente, é que assim, o mestre Shoa Kok Sui, que foi o fundador da cura prânica, ele era um cara fantástico. Ele era um engenheiro, químico, filantropo, empresário. E ele trouxe muitos ensinamentos. A gente tem muitos livros, até trouxe uma coleçãozinha aqui que eu estava mostrando para a Camila. Quando a gente estuda a técnica de cura prânica, a gente estuda a técnica em si, mas a gente tem muitos aprendizados sobre virtudes, sobre valores, sobre transformações, relacionamentos. Então, quando uma pessoa passa em tratamento com cura prânica, ela recebe a cura energética, mas é muito comum que o terapeuta também converse com ela sobre esses ensinamentos para que ela mude a forma de pensar. Eu faço muito isso com meus pacientes. O que acontece, pessoal? Nós estamos aqui no corpo físico, certo? Só que esse corpo físico ele é revestido por corpos sutis que a gente não enxerga, mas que tem pessoas que têm capacidade de enxergar, são clarividentes. Primeira camada, a gente chama de camada etérica, é por onde circula o prana. O que é o prana? Prana é energia vital, que a gente recebe a partir do sol, do ar e da terra. E como a gente recebe da terra, a gente recebe também de tudo que vem da terra, dos alimentos, principalmente alimentos frescos, tá? Esse prana, ele entra no nosso corpo, cada um desses tipos de prana entra por algum chakra principal, e no nosso corpo ele vai ser distribuído para que ele faça com que as nossas funções, tanto biológicas quanto emocionais, sejam manifestadas. Então, do mesmo jeito que o nosso pulmão troca, recebe oxigênio e joga fora gás carbônico, os nossos chakras, que são nossos centros de energia, são como vórtices que estão o tempo todo captando esse prana limpo e cuspindo para fora o prana sujo. Só que esses chakras, eles têm uma função para o corpo físico, biológico, mas também no corpo emocional e mental. E o nosso corpo, gente, ele tem uma capacidade de auto-recuperação, Camila. Então, é assim. Hoje, eu passei um estresse. Eu fui no mercado, passei um estresse. Quando eu dormi, essa qualidade energética de estresse, o meu corpo vai dar uma conta de expulsar para fora de mim. Eu não recordo, uma boa noite de sono resolveu tudo. Então, nosso corpo ele tem essa capacidade de autocura. Mas, quando são coisas que a gente vivencia diariamente, grande concentração, chega uma hora que o corpo fica extremamente congestionado com aquelas qualidades energéticas ruins. E é quando vem os sintomas. Seja uma ansiedade, um estresse crônico, seja uma dor física. Então, vamos pensar em relacionamento. Se eu vivo um relacionamento abusivo, que gera em mim muitas formas pensamentos de que eu não sou bonita, de que eu não sou legal, de que eu não sirvo para nada. Eu tive um caso de uma paciente que me relatou que o marido, cada vez que ela cozinhava e o marido não gostava da comida, ela apanhava do marido. Então, assim, são casos, pessoal, muito graves. Isso acontece mesmo, do marido falar, de pessoas falarem. Então, geram formas de pensamento na pessoa que, quando acumuladas em grande quantidade ao longo do tempo, isso vai ficar ali preso. Como que ela tira isso? Muitas vezes ela faz uma terapia psicológica e ela até reconhece a origem, mas como que ela tira isso dela? Ou com muita consciência, ou na cura prânica a gente desintegra isso, limpa, ressignifica, energiza com qualidade de energia melhor, de boa autoestima, entendeu? Mesmo porque, gente, ninguém dá o que não tem. Então, ao longo dos anos, uma mãe e um pai que não sabiam, desvalorizaram uma criança ou realmente não elogiaram a si mesmo, não tinha consciência. Exato. Então, às vezes, nós não sabemos como lidar. Exatamente. E nós temos também cargas negativas. Muitas. Colocadas no corpo. Nós também não sabíamos, foram colocadas pelos deles. E eu vou falar, Camila, que muitas vezes a gente pode também herdar formas de pensamento da nossa mãe, por exemplo. Minha mãe passou necessidade, passou fome mesmo. Ela nasceu com aquela sensação que sempre ia faltar. Eu tinha isso, mesmo estando numa família que meu pai tinha condições, eu tinha um bom emprego, eu sempre achava que ia faltar. Por quê? Porque essa forma de pensamento da falta está no campo mental da minha mãe, ela pensa assim, ela entrega no bebê, o bebê quando nasce manifesta aquilo. Então, é muito importante que a gente mude o nosso padrão de pensamento para melhorar o entorno. Mas o que eu queria falar, Camila, é o seguinte. Quando a gente fala da cura prânica e desse centro de energia, existem alguns chakras, né, ou alguns centros de energia mais relacionados aos relacionamentos. Por exemplo, o chakra sexual. O chakra sexual está muito relacionado com os relacionamentos, com os parceiros, principalmente, né, entre os casais, mas também com as demais pessoas.
Imagine uma mulher que sofreu abuso, que foi violentada, ou então que foi desmerecida o tempo todo durante anos de uma relação. O tanto de qualidade de energia ruim que ela gerou, não só no chakra do plexo solar, que é o principal centro das emoções, mas também no chakra sexual, isso pode vir a se manifestar, por exemplo, na vida adulta, como problemas de útero, de ovário, de bexiga, de tudo que é energizado pelo chakra sexual. Castrações e frustrações sexuais, por exemplo, as mulheres de hoje, né, que vieram de uma era, uma década, onde era muito questionável, né, a exposição do corpo ou a troca, que hoje é mais comum, né, Camila? Traz muitas castrações, isso pode se manifestar, por exemplo, como mioma, que está nos livros do mestre, né? Então, o conhecimento que é trazido pela escola de cura, por exemplo, é tão maravilhoso, faz tanto sentido, porque ele te dá a possibilidade de ajudar uma pessoa a sair de determinados padrões, mas também de você fazer a autocura. E além disso, o mestre Show, ele era muito sábio. O que ele ensinava? A gente está aqui no mundo, eu estou aqui com você. Eu não sei o quanto você veio aqui de evolução. Você também não sabe o quanto eu vim. Pode ser que você seja uma alma antiga, que tem muita bagagem. Mas pode ser que você seja uma alma jovem, bebê. O bebezinho, ele faz cocô no chão porque ele não tem nível de consciência. É o que eu estava falando. Então, às vezes, uma mãe, um pai, que disputam com o filho. Isso eu recebo muito também. Mãe que tem inveja da filha, quando a filha está crescendo economicamente ou emocionalmente. São pessoas que podem, apesar de ser mãe e mais velha, pode ser um bebê espiritual. E por que que ela foi colocada na vida dessa pessoa? Talvez até para que essa pessoa desenvolva tolerância e paciência. Você entendeu? Então as pessoas são colocadas na nossa vida para que nós desenvolvamos aquilo que nos falta. Ou seja, tudo é perfeito nesse mundo. Tudo é perfeito nesse mundo. Camila, eu fui uma menina, eu acho que a gente já forçou bastante isso quando a gente fazia academia junto. Eu sempre tive muito problema com a autoestima. Mesmo sendo uma menina que relativamente não era feia, que tinha um bom trabalho, linda. Né? Mas por quê? Porque eu, provavelmente eu trazia essas formas de pensamento lá da infância. E tudo o que eu queria, de alguma forma, eu não me via capaz. Mesmo que eu tivesse todos os recursos. Então isso tem que ser curado, tem que ser desintegrado. Porque isso eu levei para alguns relacionamentos. Eu falo que graças a Deus eu tive o merecimento, talvez plantado, possivelmente até em outras vidas, não sei, de encontrar o Alexandre, porque ele é um ótimo marido. É um ótimo marido, uma pessoa maravilhosa, porque com os padrões negativos que eu tinha de merecimento, eu poderia ter casado com uma pessoa que fosse um carrasco para mim. Porque era o que você merecia na sua cabeça. Na minha cabeça, né? Então, assim, quando a gente fala de cura para relacionamento, gente, é muito importante, porque não é só para curar a relação hoje, eu aqui com meu marido, eu com meu filho, mas é para curar, inclusive, possíveis manifestações do seu corpo físico, que pode adoecer em função dessas qualidades energéticas ruins. Perfeito. Ah. Gente, foi en passant mesmo, porque é um assunto que a gente... Pode só encerrar uma fala? Pode. Para tudo isso, Camila, essas pessoas que passaram na sua vida e te machucaram, pode ter machucado no nível que for. Você não tem que voltar a conviver. Isso seria o perdão exterior, mas você tem que liberar de você essas lembranças. Então, nesse show, deixa o exercício de perdão para poder limpar o seu campo de energia e deixar aí tudo aquilo que não te pertence mais. Perfeito. Agora nós iremos para o próximo bloco, que no caso é a cura prânica, luz e negócios. Nada obsta que os meninos deixem aqui embaixo o Instagram da Vânia, porque lá ela disseca com exatidão muitas etapas disso tudo, sem dar muito conteúdo. E aí, até o próximo bloco.